vamos limitar a abundância excessiva, evitar ilusões e falsas intensidades. Foi-me pedido que fizesse uma peça sobre a Europa e os seus representantes. Neste caso, sobre o nosso comissário português em Bruxelas. São eles os nossos representantes nesta roda gigante que é a Europa de Bruxelas. E o que é a Europa hoje? A história do Carlos é extraordinária. O nosso Carlos sobe sempre como um pássaro no céu, um raio de luz que se fragmenta em mil. Não quero fazer uma peça que seja uma homenagem aos vencedores. Afinal, foi sempre disso que se tratou a história da Europa tal como a conhecemos, uma história de guerras sem cessar. Mas também não quero uma história de perdedores e de lamentos. Olha, não sei. Não sei o que hei de dizer ou pensar sobre a Europa. Li. Gosto de ler. Reconheço que há um genuíno erotismo nisso, ainda que seja sobre esta coisa chamada Europa. Gosto de pensar. Li para poder pensar a partir de alguma coisa que tenha sido pensada por outros. Perdi-me nos labirintos de outras mentes, ouvi vozes, fiz listas de temas, de pontos de vista, dos vencedores, dos perdedores. Olhei para os palácios de cristal da Europa e a minha cabeça separou-se do meu coração. Os pulmões ainda respiram, as pernas ainda andam, os olhos abrem e fecham, a boca beija, bebe água e vinho, mas nada, nada chega ao estômago. Há desvios, fugas intermináveis, ruas sem sentido, outras de sentido único. Eu tive uma sensação de que adormeci e acordei diferente, com duas vozes dentro de mim. O Dino! E o Senhor Moedas? Na verdade, entraram em mim. Se é que se pode falar em verdade neste caso. A minha voz, a voz deles e de outros confundiram-se. E aos poucos eu tornei-me num continente onde a vida e as vozes, os pés, as mãos, se fundiram uma, duas, três vezes, muitas vezes com a vida. Integrar! Aquele que pode ir à fonte não precisa de jarro de água. Os pés dos gatos movem-se como num sonho. As línguas da vida e as línguas do amor. Não é algo permanente em que se acredita uma vez e está lá. É uma massa carente de histórias. E as histórias são instrumentos que nos constroem por dentro. Uma boa história é como um bisturi que nos abre. A história traz dentro o universo de seres microscópicos, trabalhadores da consciência, figuras vivas capazes de dissolver a nossa solidão. A história é como uma fogueira que se acende numa noite escura. As histórias têm de ser como uma estrada por onde se caminha de faróis apagados e somos guiados pelas labaredas que acontecem dos dois lados. O Dino é um ator que vive dentro de mim. É uma fogueira. É o meu professor, o meu historiador pessoal. Eu chamo-lhe Dino e ele chama-me Senhor Moedas, o Bambino d'Ouro. Não sei se o Dino é um pensamento ou se existe apenas na minha imaginação. O Dino foi o meu primeiro professor de matemática. Ele existiu na realidade, eu conheci-o, eu vi-o. Agora moro com ele cá dentro e pergunto: como é que um professor exerce tamanha influência no aluno? Professor, tive alguns maus, mas tive outros que me salvaram a vida. O primeiro que me salvou a vida era um homem extraordinário, uma grande figura daqueles tempos. Eu tinha na altura 14 anos, ele devia ter uns 20 e tal ou 30. Era um homem completamente diferente. Estamos a falar dos anos 80 do século XX. E o Dino, como nós lhe chamávamos, era um homossexual assumido em Beja. Isto na altura era impensável. Ele começou a dar aulas. E
era um ótimo professor de matemática e gostava muito do meu pai. O meu pai também tinha uma relação muito boa com ele. O Dino foi assim a primeira pessoa que me abriu ao mundo, de mostrar livros e filmes, e eu até fiquei com uma coisa um bocadinho atravessada, porque depois ele faleceu. Estava eu em França, olha, nunca mais o voltei a ver. Talvez por essa coisa atravessada, uma fogueira apagada, uma ferida, um desejo, um amor. Eu vejo-o de novo dentro de mim, deixei-o crescer e ele agora mora cá dentro. O Dino ajudou tanta gente na minha geração numa cidade que era fechada. E nós, tipo putos de Beja, sabíamos lá o que era a cultura e as grandes cidades no estrangeiro. A vida é a expansão do amor e o alargamento de fronteiras. Na minha vida atual, esse alargamento manifesta-se sobre a forma de amor. Mas a minha vida não se manifesta apenas de uma forma, ela manifesta-se numa quantidade inumerável de formas. Eu reconheço que apenas esta forma é visível para mim e o Dino fez-me ver o outro lado das coisas. Todos os dias eu digo, Dino, pá, aprenda a desenhar fronteiras, aprenda a... deslocar as fronteiras, aprenda a viver 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, a viver 3 vidas numa só. É agora, para que não haja confusões, sou eu, o Dino, a falar. O Senhor Moedas, eu gosto tanto de lhe chamar assim com este sentido majestic, acha que se não ajudarmos a Europa, um dia a guerra vai voltar, porque a Europa foi só e sempre guerra atrás de guerra, só guerra, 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 guerra. Nós andamos-nos a matar há centenas, há milhares de anos. A Europa é a construção de um caminho que é uma ideia maior do que a própria vida. A Europa resolve-nos os problemas. A Europa é o avô, a Europa é a avó. Mas depois... este sonho de pertença vai-se construindo e 70 anos é nada. Parece que afinal tudo se destrói num instante. Porque aquilo que anda para a frente também pode andar para trás. Do outro lado... põe na lista, Dino. Põe na lista. Do outro lado do desenho está... a alma. Do outro lado do rio está alguém sentado na margem a observar a corrente. Do outro lado da cerca está... o homem livre! Tenho de fazer um esforço para não esquecer isso. Tudo o que anda para a frente também pode andar para trás. Sabes, Dino, tudo isso é como o amor e a muralha que erguemos à sua volta para o proteger de nós mesmos nesta Europa em que vivemos, nesta união sem união. Nós achamos que éramos uma muralha em que ninguém podia tocar. Éramos Estados, nação. Mas aí levanta-se um problema acerca do centro e do absoluto. O Estado-nação é algo absoluto que se fecha sobre si mesmo. Os Estados-nação eram e são aquilo que se sobrepõe às pessoas e as antecede, ou seja... o Estado não é constituído por pessoas, mas por uma ideia. E é nessa ideia de centro que as pessoas se devem abandonar e confiar. Epá, Moedas, esquece essa cena, bora, mas é ver um filme. Espera, Dino. Eu li sobre esta coisa e quero partilhar contigo. Antes disto tudo, nós nem sequer éramos Estados-nação, ou seja, não éramos umas células isoladas. O que nós éramos realmente... eram os impérios falhados. Os ingleses andaram pelo mundo fora e quase conquistaram o mundo. Os portugueses em África, no Brasil, os franceses na Argélia, os holandeses espelharam tudo e todos.
Nós, os europeus, andámos a brincar aos impérios e falhámos. Isso é que é a história. E quando nós vimos que estes impérios não funcionavam, quando falhámos a construção destes impérios, a Europa foi a nossa saída. O novo império. Estás a ver bem a jogada, Dina? É interessante. Este Estado-nação, como e onde é que ele existiu? Se calhar o que temos aqui é um mito, não é? É como aquela coisa do antes é que era bom. Eu não sei se antes é que era bom. Eu para mim, acho que antes não era assim tão bom. É como aquela coisa de dar uns saltos para trás, ver o que ali se passava e dizer, epá, aqui é que era muito bom, muito bom. Epá, moedas, bora dar uns saltos para cima e esquecer essa cena. Esquecer essa cena. Ah! Aprender a fazer a linha que separa el corazón dos joelhos, ó Dionís. Aprender a fazer a divisão entre a luz e a sombra. Treinar a clarividência do olhar para distinguir fronteiras. Moedas, sabes que tenho este hábito de fazer listas com mapas para não perder. Eu estou sempre a perder-me na rua, no caminho de volta para casa. É estranho, pá. É estranho, mas às vezes eu parece que... Eu desligo. Eu olho para as coisas e parece que não as vejo. Andamos cada vez mais desligados. Eu acho que nós perdemos aquela noção de ligação à fonte. É tudo intermediários e criámos uma Europa de intermediários. O dinheiro vai para os países, dos países vai para os bancos, dos bancos para os centros não sei de quê. Quando o dinheiro chega às pessoas, elas nem sequer sabem que é dinheiro que vem da Europa. As pessoas nem sequer sabem que é o dinheiro, sentem-lhe falta apenas. Eu acho que nós perdemos aquela coisa que eu chamo que é trazer a Europa no bolso, trazer o dinheiro no bolso. Dino, pensa que estamos na altura dos censores. Não tens o dinheiro no bolso, pões o dinheiro nos sensores. E o sensor está na nossa pessoa, no hospital, na função pública, bom, tudo isso. Ou seja, agora o sensor está a começar a entrar na pele e temos de regular isso. Não. Não quer dizer que vamos todos dar a nossa pele a uma plataforma que não conhecemos, mas temos de regular isso rapidamente. E eu, moedas, essa cena faz-me lembrar o Einstein. O tipo passava que tempos a tocar violino. E era nesses momentos, no fundo, que ele focalizava a mente na música e não podia falhar as notas. E isso ajudava-o a descobrir novos caminhos criativos. Ele ia tocar e quando voltava no modo criativo, era tipo pi, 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 mas ele voltava, liga e desliga, o modo criativo. Treinar o amor. Treinar o amor é... Treinar o amor é... É sentir os movimentos da alma. É dar saltos de gigante para trás, para a frente, para os lados. É saber o que seremos daqui a 800 anos. Eu fui professor de matemática porque não podia deixar de comer. Também já tentei comer pedras. Mas vamos a ver, não correu muito bem. Nos intestinos. E ultimamente, estou a tentar transformar-me num comprimido. Estou a tentar. Até vou passar a demonstrar. Se pudessem dar a vossa colaboração, eu agradecia. Tipo, Goldino, go! Qualquer coisa assim.
Só se importa um. Ao três, está bem? Eu faço o cumprimento. Um, dois, três e. Gol de Inês Lindo, eu admiro para caralho! Vai, um, dois, três e. Gol de Inês! Com mais força, pessoal! Gol de Inês! Pá, pronto, eu ainda não consegui! Ainda não consegui! Há uns meses eu fui convidado para visitar um laboratório e observar a vida através de um microscópio. Moedas! Disseram-me que aquilo era tipo um filme do invisível. Tratava-se da partícula de um coração de um embrião de galinha com 5 dias de existência. Agora imagina! O que se espera quando se observa uma minúscula parcela de um organismo morto que afinal está vivo? Será um milagre de algum deus contrabandista? Ah, não! É fruto da imaginação de um artista visionário? Ah, ah não! É uma metáfora para este nosso mundo doente, para esta Europa confusa, hein? Não, o facto é que a partícula se movia. Um movimento sutil, mas claro, e apesar de tudo irregular. Os movimentos palpitantes que paravam e recomeçavam com maior intensidade. Olha, parecia aqueles bailarinos modernos que fazem aquelas danças quebradas. Mas o que vi não se parecia nada com os movimentos de um coração vivo e sadio. Aqueles que aparecem nos eletrocardiogramas, de pipi para cima, de pipi para baixo. Perguntar: deve um homem temer-se a si próprio, Dino? Quantas fronteiras pode um homem ultrapassar? Moedas contou-me outro dia a história do pai que era comunista e foi convidado em 1980 para ir à Rússia ver os Jogos Olímpicos. E o Moedas perguntava: ah, pai, o que é que tu viste? E como é que era? E as lojas? Então e as ruas? E isto? E aquilo? Pronto. Mas das respostas do pai, ele achava sempre que aquilo não funcionava, então acabou por dizer: é, pai, certeza que eles só te mostraram aquilo que queriam que tu visses. É, pai, eu Lino, pá! O que é que eu vejo quando olho para as pessoas? Eu olho e percebo os movimentos da sua vida saudável. Aqueles movimentos socialmente integrados. A marcha firme, o aperto de mão, o cabelo penteado. Eu olho de novo e vejo outros movimentos a surgir por debaixo. Os irregulares, as agitações palpitantes, as pálpebras a tremer. Vejo o gesto interrompido, inacabado, o imperfeito balbuciar, a frase que não acaba. E eu, pá, danado que sou, pá, malandro, imagino nesses movimentos o homem livre que desponta. São estranhos e desproibidos, reprimidos. É uma necessidade de voar ou nadar como um peixe pequeno que foge de um peixe maior. É esta urgência de fazer coisas proibidas que nos mantém vivos. O risco proibido desperta o bater do coração e faz-nos sentir livres. Não é, Moedas? Hã? Moedas? E com a Europa, como é que é? Aprender! Aprender! A liberdade de andar de pernas para o ar! Também ainda não consegui. Que um homem sozinho é muito diferente de um homem acompanhado. Regresso ao coração, ao microscópio e aos movimentos irregulares. Sabes, Dino, essa observação fez-me perceber o que se passa entre o indivíduo e a estrutura que o sustenta. Sociedade social, um gigante carente. Moedas, e se agora transpusermos isso para o plano da humanidade, a pequena partícula de coração de galinha adquiriu vida própria, coreografou uma biografia, ao separar-se de um conjunto maior,
criou uma nova vida e histórias próprias. Este pedaço supostamente morto, epá, afinal move-se. Significa isso, digo, que há uma vida do todo e uma vida das partes. Epá, bambino de ouro, bambino de ouro, Majestic. A pequena partícula de coração de galinha adquire uma nova liberdade. Uma liberdade sem lei, nem ordem, que enquanto o indivíduo detinha e que lhe era própria, antes de fazer parte do conjunto, antes de atravessar a fronteira do total, a ansiedade do indivíduo separado e em isolamento está bem patente nos seus movimentos irregulares. Para os habitantes do Palácio de Cristal, estes movimentos são... pontapés no estômago. Línguas de fora. Cadeiras partidas. Para os habitantes de uma aldeia remota nos confins da Europa, estes movimentos são pedidos impotentes de ajuda, reclamações silenciosas de socorro. Ah, o corpo é paga! Deixa lá, pá, deixa-o pagar! Deixa-o pagar! Ah, silêncio! Silêncio! Eu vou pensar. Estava aqui a pensar. Quando não estou em casa, será que alguém a ocupa? Hã? Epá, porquê? Porquê que eu... Epá, porquê que... Por que é que eu insisto em fazer de mim fronteira? Moedas! Mais do que o mínimo. É um novo ano que começa e por isso mesmo estou hoje aqui a falar contigo. Sou o teu pai que aqui fala contigo. Sou a tua própria voz. Já vivemos outras vidas juntos. Depois de amanhã moedas. As coisas não deveriam estar como estão hoje, como por certo vão estar amanhã. Depois de amanhã, enquanto tu acordares, quando acordarem todas as crianças por essa Europa fora, por esse mundo fora, as coisas deveriam amanhecer diferentes. Não falo, está claro, das árvores e dos animais, não falo dessa nação animal que nos leva a todos ao colo. As coisas que deveriam amanhecer diferentes eram as fronteiras e os homens. Os homens. Depois de amanhã, quando tu acordares, nenhuma criança tua vizinha ou de muito longe deveria sentir frio ou fome. Ou ter pais sem ganho o suficiente para lhes dar pão. Nenhum homem deveria estar em guerra. Nenhuma árvore deveria morrer, nenhuma arma deveria ter gatilho para disparar. Depois de amanhã, deveria ser o ano primeiro da criação de um novo mundo. Aquele com que os poetas e não poetas ainda sonham. Mas se não puder ser depois de amanhã, que seja quando tu fores homem. Quando forem homens todos os bambinos de agora. Luta por isso, pá. É preciso partir. Abrir os olhos. Luta por isso. Porque é que as plantas que crescem no escuro não têm flor? É preciso caminhar até à fonte, molhar as mãos e secá-las ao vento. Europa é uma fronteira que protege e mata.
É à vez um abraço de mãe gigante e cuidadosa que sufoca. E o exemplo de um pai desconcertado com a vida que importuna mais do que orienta. É por isso que quando me chateei com o meu pai, a única forma de lhe sobreviver foi afastar-me. Fugir do pai foi, no fundo, escolher um caminho diferente, um caminho do que gostei, mas fiquei sempre com o meu coração dividido porque eu gostava de ter sido outra coisa. Gostava de ter sido mais humanista do que cientista. O meu pai olhava sempre para os jornalistas em Lisboa como sendo uma classe à parte. A dos grandes jornalistas. Que no fundo ele sabia que podia ter sido, mas não foi. Ele ficou apegado à terra e às árvores, ele sabia que não ia estudar para Lisboa e, portanto, ficou em Beja. Toda a gente dizia que ele era brilhante. Ele não ia mais além porque era dali e aquele era o lugar dele. Ele achava que não podia querer mais nada e ficou-me sempre muito marcada esta coisa dos meus pais porque tinham vindo dali, que aquilo lhes estava destinado e era impossível mudar o destino deles. Ficou-me sempre esta vontade de provar que é possível mudar o destino se tomarmos os riscos necessários na vida. Do lado escondido da vida eu pergunto, e eu? O que sou eu? O que posso ver para além de mim? Será que posso ver a mão invisível que me leva para o mar? Moedas! Pode um homem acreditar que vivem nele outros homens igualmente de carne e osso? Viver com outros homens interiormente é ter fronteiras para as quais tem de se pedir licença para passar? É ter uma margem que não se consegue alcançar? É perceber que em nós existe um outro lado que nos foi deixado por todos aqueles que viveram antes de nós? E porquê que eu pensei isto, bambino de ouro? Acontece que fui passear de barco. Quis atravessar o rio que existia perto da casa onde eu morava na época. Na ilha que se via das margens, bem lá no meio, havia um labirinto. Eu comecei a remar. Mas quanto mais força punha nos remos, maior era a corrente que levava o barco para longe. Eu esforcei-me quanto pude, mas quanto mais avançava para meio, maior era a corrente que me levava para longe. Encontrei outros navegantes solitários como eu, que me remavam contra a corrente fatal. Uns abandonavam os remos exaustos, outros lutavam contra a corrente. A maioria entregava-se e outros atiravam-se ao rio. Aos poucos, eu deixei de perceber se estava em cima da água ou debaixo da corrente. Tal era o número de corpos e barcos que se agitavam uns contra os outros. E eu... Eu esqueci-me de tudo. E também eu... Abandonei os remos e deixei-me levar. Nesses momentos em que me deixei ir, eu senti uma alegria cá dentro. Eu, um contentamento tão grande. Eu alegrei-me tanto por experienciar todos e muitos a caminhar na mesma direção. Eu alegrei-me tanto que os meus olhos choraram lágrimas que eu não queria. Fui levado para longe e a luta continuava entre aqueles que caminhavam na mesma direção, cada vez com maior velocidade. Um barulho ensurdecedor crescia, como um gigante ameaçador. Os corpos empurravam-se. Os barcos despedaçavam-se no meio dos gritos. Acordei o outro homem que desconhecia e juntos remámos contra a corrente. Eu vi outros que, como eu, lutavam contra a corrente fatal e conseguiam chegar à margem. E eu lutei com todas as minhas forças e consegui chegar. Olhei para mim
para a margem do rio. E sem me aperceber, eu estava no meio de um labirinto e pensei, há duas coisas, o que anda para a frente e o que anda para trás. Dino, para uma pessoa ser muito boa nas interseções, tem de ser boa primeiro na circunferência. Portanto, essa coisa de que se é muito bom nas interseções de tudo, não existe. Se alguém não for muito bom na circunferência que delimita as curvas. E para mim, isso é sempre a somar, ou seja, há 50 anos bastava ser bom no centro da circunferência. Agora tens de ser bom na roda toda, dançar, fazer o pino e ir em busca das interseções. Porque eu acho que se uma pessoa não for boa com o centro, não tem sorte nenhuma com o raio dos cruzamentos. Interceptar aquela coisa que está lá dentro aprisionada nas histórias. Interceptar a nação animal. E ver os dois lados, sempre os dois lados, as duas coisas. Moedas, eu acho que nós somos limitados pelas nossas fronteiras a não fazer interseções. Porque a nossa família, no fundo, quer-nos proteger tanto de falhar, proteger-nos de não conseguir, proteger-nos de qualquer coisa que ninguém sabe bem o que é. Olha, proteger-nos das interseções da vida. E isso é a pior coisa que nos podem fazer à vida. Eu acho que este lado dos nossos pais, de tanto nos proteger, está a fazer-nos mal porque não nos deixa tomar riscos. E eu acho que há muitas pessoas que podiam ter sido outras e muito boas na vida, mas não são, porque têm tanto medo de falhar, tanto medo de correr um risco que não o fazem, e ao não o fazerem, nunca vão saber se conseguiriam ou não. E eu acho que em 90% dos casos conseguiriam. O dinheiro não é uma circunferência, nem uma fogueira. O que é preciso é ir em direção a esse ponto incerto e tão delicado como a vontade de mais e mais e mais e mais e mais e mais ao detalhe que é o centro do amor, até que de repente aquilo tudo. Sei que vocês estão a pensar que esta coisa de repente sempre em frente e explode, que é uma fantasia, não? Mas eu digo-vos, com a ajuda do Dino, de tal maneira que às vezes eu nem sei se é o Dino, se é o Moedas que está no centro e fala, é possível. Acho que está tudo lá dentro, mas é preciso trazer isso mais ao de cima, com a ajuda dos professores e da educação. Eu acho que aí é que o sistema da educação falha. O sistema da educação não foi pensado para ajudar as pessoas a correr riscos ou a ultrapassar fronteiras. Oh, blá, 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 o que está bem lá dentro, Bambino de Ouro. O que está bem lá dentro é a ansiedade. É uma ansiedade. Controla. É uma ansiedade que cresce quando me proíbem de passar fronteiras. O que está bem lá dentro controla. É a vida emboscada. Somos filhos de uma madeira torta que nunca se vai endireitar. Como é que nós vivemos e retiramos desta diversidade? Vivermos juntos
um sentimento de tolerância, irmã. Sabes, Dino, eu tenho... eu tenho um sentimento muito forte em relação à injustiça. A injustiça vem de nós não nos conhecermos uns aos outros, de os povos não se conhecerem uns aos outros. A vida foi-me levando por estes caminhos em que, no fundo, eu fui sempre um mensageiro. Eu espero um dia voltar à terra e às árvores com o meu pai. Epá, está bem, Dino. Eu sei que todos nós voltamos à terra, não é? Mas não é isso que eu estou a dizer. Eu acho que hoje em dia é possível ser tudo. Português, europeu, alentejano, tudo ao mesmo tempo. Eu sou tudo isso. Jason, eu sei que tu és francês, Dino. Porra. Interrompeste-me agora. Agora já me perdi. É que eu estou a tentar raciocinar. E isto parecia tudo muito mais claro quando o vi na minha cabeça. E agora. Agora isto ficou um absurdo sem sentido nenhum. E eu sinto-me um estrangeiro em mim. Quando trabalhei em Paris durante uns anos, eu despedi-me com uma frase do Descartes, do discurso do método, que dizia: quando viajamos muito, sentimos-nos estrangeiros no nosso próprio país. E há dois lados nesta frase. Dois lados de verdade. Um lado é: quando estamos longe, sentimos mais o país de onde viemos. Mesmo quando nos sentimos bem lá onde estamos emigrados. Eu vivi mais de 10 ou 11 anos fora de Portugal. O outro lado de verdade é que quando uma pessoa volta, sente-se estrangeira no seu próprio país. Porque o país mudou. E nós achamos que estamos a voltar, mas há 10 anos atrás. É uma máquina avariada do tempo, a nossa cabeça. Eu, quando voltei para Portugal em 2004, não é? Na minha cabeça, eu estava a voltar para 1993, porque foi esse Portugal que abandonei. Mas esse Portugal não existia mais. O país mudou. Eu tive um choque. Por outro lado, é um sentimento que só quem viveu muitos anos fora talvez consiga perceber. Quando vivi uns anos em Paris, depois nos Estados Unidos, depois em Londres, havia coisas que eu dizia assim: ah, bom, moedas, tu não fazes isto bem, ou tens este defeito, ou fazes aquilo mal. Hein? Mas quando voltei para Portugal, percebi que isso era a minha Portugalidade. A minha própria Portugalidade, que em certas outras culturas eu achava que era um defeito ou uma falta de sensibilidade. Era eu a ser português. E quando voltei para Portugal, nasceu uma paz comigo. E eu disse: moedas, não. Estas coisas que tu achas que tens como fragilidades são o teu ser português. Isto foi um reencontro comigo. É tudo muito difuso ainda, muito espalhado. É como se o meu corpo estivesse espalhado por vários sítios, um bocado em Paris, outro no Alentejo. Imaginem estar a trabalhar em França, numa empresa francesa, fazes um trabalho, tens uma discussão e tal. E eles dizem: ah, eh bien, mas nós aqui em França não fazemos assim. Sim, senhor. Ah, devias ter ido por este caminho. Sim, senhor, com certeza.
Ah, devias ter escrito isto desta maneira. Vá adiante, senhor. Eu pensava... Porra, moedas. És burro. Devias ter ido por aquele caminho. Mas quando voltei para Portugal, eu percebi que isto era a maneira de pensar de um português. E, portanto, eu não podia ter ido por aquele caminho que dava o mesmo resultado. Mas a minha maneira de ser português faz-me ir por aqui, e os ingleses vão por ali, e os franceses vão por acolá. Pronto. É uma linda confusão esta Babel em que vivemos. Isto deu-me uma liberdade enorme. Pensar que podemos chegar aos mesmos sítios, pelos diferentes caminhos, e que isso não é um problema. Sabes, Diné, como quem diz, quem tem boca vai a Roma, e toda a gente vai a Roma ver o Papa. As pessoas acham que só há uma maneira de fazer as coisas, que é a maneira que lhes foi ensinada. Eu acho que ser europeu é esta coisa de ter boca e fazer as coisas de diferentes maneiras. Ah, ui, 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 olha, ui, ui, sim, sim. Sim, senhor, sim, senhor, sim, senhor. Oh, moedas! Eu sei exatamente como é que pensa um anglo-saxónico, como é que pensa um francês, como é que encaixa a sua estrutura mental. O anglo-saxónico primeiro dá a resposta, depois explica como é que chegou à resposta. O francês constrói, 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 dá uma grande seca ao pessoal e vem lá no finalzinho, dá-te assim um... Miguelinha da resposta. O português diz: olha, aqui estão os meus pensamentos prontos a servir como um prato de sardinhas. Enquanto ando aqui às voltas, eu penso: a Europa é. Pois é, olha, uma balbúrdia de cabeça no chão e pés no ar. Vou tentar outra vez. Cada vez que eu voto, fico com dores nos joelhos. É um Deus que é um estado carente a caminhar sobre a terra. Aí vamos nós. Estrada fora, mão na mão, havia uma linha, um risco invisível, uma fronteira no chão. Aqui paramos para dar o passaporte, aqui parava o carro. A esperança crescia como uma fogueira no peito, a barriga a dar horas ao mundo, os guardas, as armas, o júbilo de passar do outro lado da fronteira, experimentar na boca a liberdade, falar. Mas podia acontecer o contrário, não? Não passares a fronteira. O pai a diminuir, a mãe enfraquecida, branca, esquálida, um dragão abocanhava a nuca, como um incêndio numa floresta antiga. Sabes, Pampino de Ouro, ficávamos do lado de lá da fronteira sem saber porque é que não nos deixavam passar. E isto é um sentimento que hoje em dia desconhecemos na Europa e perante o qual nos mostramos muito insensíveis, principalmente no caso dos refugiados. É um sentir animal, desprezado, abocanhado perante a crueldade do invisível. Como galinhas numa capoeira. E aí, quando nos é recusada a liberdade animal no mundo, o amor encolhe-se e vai para longe. A pertença todo que alimenta a relação que temos com os outros, as visões do mundo, faz. O avô, a avó, o filho, a árvore, onde está? Será que fiz bem em sair daqui para fora, Dino? O corpo desfalece de um lado e enrijece do outro e... Como é que se pode acabar uma coisa que tem medo e esperança amalgamada?
Minha nação é humana. A minha pátria é a terra que piso. E o meu animal abraça. O meu pai, Dino, fazia-me saltar de cima do armário, não é? Para perder o medo do medo. Odino, eu acho que temos que começar outra vez, não? Já me perdi. Vamos ao princípio.